Holofox pra ele. Foca nele, foca nele. O artilheiro da liga se aquece, daqui a pouquinho a bola rola. Opa, vamos nessa. Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho bola rolando. Chega mais. Aqui quem fala é Gustavo Villani, acompanhado pelo grande Caio Ribeiro. Vai começar mais uma partida válida pela EFL Championship. Promessa de bom futebol. Caioba, falta pouco pro apito inicial, amigo. Eu acho que a gente pode esperar uma boa partida hoje, Villani. Um jogo movimentado, aberto, cheio de gols. Vem com a bola no pé. Na área, quem é que chega? A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Dá para bater. Perdeu, cara a cara. Ô, Caio, de frente pro goleiro. Foi simplesmente grotesco. Tava no mano a mano, deu de graça pro goleiro. Arrisca que dá. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar. Dá 1-0 logo de cara. Olha no replay. Foi uma enfiada de bola excelente, com consciência. E a finalização foi como manda o manual. Rasteira, colocada, com capricho. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Eu confirmo, placar 1-0. Tem bola na rede no Selhurst Park em Londres. Então, Villani, foi o primeiro gol do Crystal Palace. Agora tá 1-0 no placar, com 6 minutos de bola rolando. A bola não para, muito obrigado. Cruza, manda a bola para trás. Gol! Para empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio. E tá aí o replay. Jogada de linha de fundo com uma linda bola cruzada para trás. E olha que a marcação estava em cima. Mas ainda assim a finalização saiu perfeita. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Corta o passe. Eles se mandam no ataque. Vem, bola rápida. Pega o goleiro, tá viva. Gol! Daquele pior tipo. Eu daria um caminhão de dinheiro para entender o que passa na cabeça dele agora. Eita, de novo. O gol contra, Caio. Agora é levantar a cabeça e tocar em frente. Faz a fácil nos próximos lances até recuperar a confiança. Sempre um momento complicado. Vamos ver a reação a partir de agora. O emocional vai lá embaixo. Smith. Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação. Vai descendo, vem o contra-ataque. No mano a mano, para fazer. Espetacular a defesa. Ia ficar difícil reverter a desvantagem no placar se saísse um gol agora. Mas o time se recuperou e está vivo no jogo. A torcida está jogando junto, está empurrando a equipe.
Ele vacilou, perdeu a posse da bola. Enfiada perigosa, quero ver. Olha o gol. Parou, parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Tocou, bom passe. É agora, bateu! Perdeu! Que chance incrível, Caio! Não pode perder uma chance dessas, Villani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Dividida na bola. Toca. O ataque. Gol! Tá tudo igual. Eles vêm pro empate. Belo chute, e com aquele pé que, em tese, só servia para subir no ônibus, Caio Ribeiro. Villani, quem não chuta não ganha jogo. Nem era a perna boa dele, mas olha aí o resultado. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Marcado, apanha da bola, mantém a posse. Briga pela posse de bola, ninguém dá nada de graça. Corta a defesa, boa leitura do lance. Liso, escapa da marcação. A bola sai pela lateral. Tem ângulo para o cruzamento. Pode fazer para desempatar. A queima-roupa, ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Vem o escanteio, bola cruzada na área. Tenta proteger a bola. Bateu! E o árbitro dá falta. Dali dá para mandar pro gol. Caioba, com o que a gente está vendo em campo, o empate fora de casa está servindo. Golaço!
Linda cobrança, consciente. Joga a luva, goleirão. Deu pra chegar, não, é? Joga a luva! Vilani, que golaço, que batida consciente. 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Smith, o passe vem por cima. O time toca a bola com paciência. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Vai protegendo a bola. Pode levantar da área. Pra fora! O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Entrega a bola, passe ruim. Descida para o ataque. Na boa, na moral, ele protege. Toma, na boa, só a bola. Olha a chance do contra-ataque. Tem espaço, dá para partir. Faz a ponte, defende o goleiro. Bateu no meio da área. Defendeu, atenção, tá em jogo. Bateu mal, passou muito longe do gol, é só tiro de meta. Olha o técnico ali, tá com cara de quem não tá gostando. Esse segundo gol de vantagem agora podia garantir a vitória para eles. Tem bola na rede no Selhurst Park em Londres. É mais um gol, Vilani. O segundo do Crystal Palace. Quem marcou foi Jordan Ayew. Um excelente golaço de voleio. Agora o placar é de 2-0 aos 41 do primeiro tempo. Valeu, estamos de volta. Eles vão descendo, vão avançando. Dali pode até cruzar. Defendeu! Sensacional a defesa! A cabeçada saiu muito boa, mas ele mostrou que está com os reflexos em dia. Bateu, bola viaja para a área. Dá um tapa na bola por cima, é escanteio. Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. A torcida acordou. Sobe a placa, teremos mais 5 minutos. Já avança para o campo inimigo. Escanteio, pressão para empatar.
Escanteio batido. Tiro de meta. A bola saiu pela linha de fundo. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Pressionou bem e cortou. Pode cruzar, tem espaço. Linda defesa, espetacular, Caio. Espetacular, sim, Villani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Bateu, vem o escanteio na área. O árbitro encerra o primeiro tempo. Que jogo! Futebol do jeito que a gente gosta. Ofensivo pra frente. 3-2 no placar. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Tira a bola, desarma. Linda enfiada de bola. Para mandar pro gol. Perdeu! Era a chance de ampliar. Me explique, Caio. Estava muito perto. Faltou calma para fazer o gol. E esse gol daria muito mais tranquilidade para o time. Eles penteiam, trabalham de pé em pé. Intercepta na área o passe. Intercepta a bola no ataque. Venha com a gente assistir ao vivo a mais um espetáculo de bola. Rotherham United contra o Cardiff City. Gol! São dois de vantagem agora no placar. Gol de quem entende, Villani. É só olhar como ele ajeita a bola e coloca no cantinho. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Recomeça o jogo, 4-2. Jogo parado, é falta. Já tem pressão pelo cartão. O árbitro chega, avisa, na próxima é para cartão. Não pode reclamar, Villani. Outro árbitro já teria dado o cartão nesse lance. O quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança.
Toca curto para o companheiro. Volta a bola para ele. Olha só o gol! Na trave, está viva! A bola tinha tudo para entrar, Villani. Pela trajetória, eu tinha certeza que era gol, mas faltou um pouquinho de precisão. Sai a bola, é só arremesso. Subiu a placa, vai entrar sangue novo no time. É normal o time ter menos posse de bola quando joga fora de casa, mas pelo menos mostrou eficiência no ataque. Como estão na frente, podem até jogar mais fechados, mas eu acho arriscado. Bola bem enfiada! Defende o goleiro! Wood. Futebol ao vivo, é como a EA TV, o futebol na sua casa. É falta, carrinho desgovernado, falta complicada. Aquela conversinha não surte efeito, agora vem o amarelo. E aí não tem do que reclamar, teve aviso, faltou maturidade, foi bem o juizão. Tem alteração, segundo tempo, atrás do placar, não tem outro jeito, coloca o time para frente para buscar a reação. Desce para o ataque. Bem tudo, zagueiro, arrisca o carrinho na área. Eu particularmente não gosto desse tipo de entrada não. Antecipou muito bem, fez o corte. Antecipe, corta na área. Sobra campo, vem o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Perdeu, acabou com o contra-ataque. O zagueirão ficou para trás. Vai para fora do gol, com um golpe de vista, Caio, que sufoco! Arriscado, hein? A bola passou perto demais. E aí vem a alteração. Parece que por uma questão de precaução, Caio Ribeiro, vem mudança. A comissão técnica não está querendo arriscar, não querem dar chance para o azar, Villani. Interceptado, boa leitura de jogo. Bem no lance para evitar a saída. Vai conduzindo a bola. Cruzamento, miolo da área. Gol! De novo! Vamos ver o replay? Tudo começa com essa péssima tentativa de afastar o perigo. Mas olha para onde ele manda essa bola. Aí não tem perdão. Foi uma falha defensiva grave que acabou custando caro. É nítida a preocupação do treinador. A diferença diminuiu para um gol só. E a vitória agora está ameaçada. Que jogo é esse? 4-3, que espetáculo!
Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado. Perderam a posse da bola. Linda enfiada, tem perigo. Vamos dar uma olhada nesse replay? Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. 5-3 no placar, um espetáculo. Bola também está rolando no Selhurst Park e tem gol. É outro gol do Crystal Palace. 4-1 no placar agora, com 33 minutos jogados no segundo tempo. A bola não para, muito obrigado. Afasta o perigo, tira o cruzamento. Pressionou bem e cortou. Uma defesa fácil para o goleiro. Manda a bola para a área dali mesmo. Parou. Impedimento na jogada. O cruzamento parecia bom, mas faltou se posicionar melhor na área. Acertou a arbitragem. Protege, tem marcação. Tá bonito de ver, domina, toca, não tá mais comigo, Caio. E tão controlando o jogo, mostrando entrosamento, envolvendo o adversário. Olha que bola enfiada. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Wood. Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Vai tentar de cavadinha. Defesa tranquila, segura. Corta o cruzamento, afasta o perigo. Recupera na dividida. Que enfiada de bola no ataque. Chegou, que bolão. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Escanteio, tá na área. Ah, queima-roupa, sensacional, Caio. E a finalização foi de muito perto, Vilani. Ele foi bem demais. Cobrou na área.
Afasta, arrepio, escanteio. Divide, limpo, rouba sua bola. Wood. Smith. Cruza a bola para o meio da área. Arriscou de voleio. Gol! O fim de jogo promete, não tem nada decidido. Tem que acreditar, ele meteu o gol e já saiu correndo de volta. Não tem tempo a perder. Uma bobagem inaceitável no futebol profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Por isso mereceram tomar esse gol. É nítida a preocupação do treinador. A diferença diminuiu para um gol só. E a vitória agora está ameaçada. Ataques inspirados, lá e cá, virou porra. Trila, o apito acabou. Vitória para somar 3 pontos e como visitante. Vitória apertada por um gol, mas está valendo. 3 pontos na conta e mais confiança para o grupo.